Em assembleia realizada agora há pouco, os bancários decidiram entrar em greve por tempo indeterminado a partir desta quarta-feira. Mais informações você terá agora na reportagem de Gerson Rondon. Dezenas de funcionários de várias instituições financeiras participaram desta primeira assembleia da categoria. Com data base em setembro, os bancários reivindicam 11% de aumento salarial, piso nacional do DIEESE de R$ 2.125, além da participação nos lucros e resultados de 3 salários mais R$ 4.000. As negociações arrastam-se desde agosto. Os bancos oferecem apenas 4,29%, índice abaixo até mesmo da inflação. Diante da intransigência dos banqueiros, a categoria decidiu paralisar as atividades por tempo indeterminado a partir desta quarta-feira, até que as negociações avancem. Na verdade, desde o dia 14 de agosto que a gente vem negociando com os bancos, recebendo não. Não, não e não. Então nós estamos chamando essa assembleia hoje e nós vamos deliberar sobre o movimento grevista a partir de amanhã.